Salve, salve, amigo pescador! E aí, pessoal, beleza com vocês? Joinha! Pessoal, mais um vídeo aqui do canal Curimba Louco, mais um vídeo de dicas que eu trago pra vocês. Um vídeo de ceva, uma outra ceva que a gente desenvolveu aqui, que tem dado muito resultado pra gente, com piapara, agora tá também na época das curimbas. Principalmente pra curimba, essa ceva é show de bola, pessoal. Uma ceva aí de quirela e de ração P40 misturada aí, que dá muito resultado. Se você ainda não é inscrito no canal, meu nome é Rodrigo Góes, sou biólogo, pescador esportivo da cidade de Campinas, estado de São Paulo. Convido você a se inscrever, acionar o sininho para receber as notificações e tenho certeza que você vai deixar aquele like esperto, porque esse vídeo aqui vai fazer bastante diferença aí na sua próxima pescaria. Vai trazer muitas dicas para vocês aí. Chega comigo e curimba louco neles aí. Mais uma ceva para vocês, pessoal. Bom, pessoal, vamos então iniciar aí a nossa ceva especial para curimba, piapara. Serve muito para piau sul também e também para o piau três pintas. Eu tenho um balde aqui de 20 litros, tá? Eu coloquei aqui mais ou menos 5 quilos daquela ração P40, tá? Que é a ração de pesqueiros aí, ó. Não sei se vocês vão conseguir olhar aqui e dar uma ideia aqui do que é, né? A raçãozinha, né? Molhada na água, aí ela vira essa pasta aqui, ó. Essa meleca aqui, tá? Aqui eu deixei, pessoal, mais ou menos uns 3 dias curtindo aqui. Já tá bem azeda, tá? Bem pegajosa. E agora a gente vem com o quê? Com mais ou menos aqui, ó, uns 3 quilos de quirela, tá? Então 5 quilos de ração P40 e mais 3 quilos de quirela que eu vou estar misturando aqui. Vocês podem colocar, pessoal, essa quirela aqui, ó, com a granulometria de mais ou menos 3 milímetros, tá? Tem a maiorzinha, mas eu indico esse tamanho aqui. Se você colocar muito pequenininha também, é meio ruim, porque ela acaba virando uma papa mesmo, e o que vai sobressair nessa ceva é justamente a quirela maiorzinha, tá? Que vai ficar misturada aqui na nossa pasta aqui de P40. Então você vem, vai misturando, tá? Mistura bem. Ela vai ficando bem homogênea. Tá bem azeda, tá? Então você vai sovando ela aqui como se fosse um pão, tá? Isso aqui, pessoal, dá tranquilamente aí para uma pescaria aí de 12 horas, um período aí completo de pescaria. Olha que show de bola. Se vocês quiserem misturar também um pouco de farinha de trigo, farelo de arroz, tá? Eu só não misturei o farelo de arroz porque eu não tenho ele aqui. E ele é meio difícil de encontrar também, tá, pessoal? Mas se você encomendar, ele é um pouco caro também. Mas se você misturar a ração P40, que já tem bastante proteína, com o carboidrato aqui do milho também, que é da nossa quirela, ó, aí vai formar uma pasta bem homogênea aqui, ó. Isso aqui para cevar curimba, pessoal, é show de bola. Muito bom, pessoal. Então você faz essas bolas aqui, ó, tá? E vai cevando o poço de vocês. Tenho certeza que vai ser uma excelente ceva para vocês aí. Bom, pessoal, então mais uma dica aí do canal Curimba Louco. Ceva bem fácil de fazer e rápida para curimba e piapara aí. Então a gente vai estar cevando o poço aqui, saindo os peixes, a gente vai mostrando para vocês aí. Espero que vocês tenham gostado da dica aí. Curimba louco neles aí, pessoal. Fiquem ligados aí, porque é muito vídeo bom pra vocês aí, hein? Até a próxima, amigo pescador. Vamos pescar. Aí, pessoal. 030, você vai onde o pai mandar. Eduardo tá lá embaixo. Arrancou uma piapara grande. Olha, que bonitona. Aí, pessoal. Marucego 16. Dois dentes, ó. Foi no frango, pessoal. Frango. Fica de frango. Frango. Aí, pessoal, que coisa linda, hein? Coisa linda. Olha essa barbatana. O que que ela merece? Voltar pra água. Isso aí. Continuar crescendo, procriar. Bora. Oi. Bora. Parabéns, irmão. Obrigado. Valeu, gente. Rio Atibaia. Isso aí. Rio Atibaia retribui quem preserva.